Brasil, aconteceu no Vale do Jequitinhonha, a primeira parada da diversidade de Joaíma, Minas Gerais. Foi uma das concentrações que a população esperava com grande expectativa. Foi, na realidade, um grande evento que trouxe para a população um esclarecimento sobre a diversidade sexual. Participações de lésbicas, gays, travestis e também de simpatizantes lotaram as principais ruas da cidade. No sábado aconteceu aquela maior azaração com a Mega Boate, né? Discursos com legisladores municipais, também coordenadores da parada e também muitas apresentações com Gugu Boy, Gugu Girl e depois muita animação mesmo. Já no domingo foi aquela coisa que as pessoas esperavam, lotamos as ruas da cidade, onde todo mundo acompanhou detalhadamente cada passo da passeata com a concentração no bairro IP. De lá nós seguimos pelas principais ruas da cidade, onde vocês podem observar, foi um sucesso. A população em peso recebeu a nossa mensagem. Era esse o nosso intuito de quebrar os preconceitos. Por isso que o tema dessa parada da diversidade de Joaíma foi Parada da Diversidade de Joaíma, Joaíma sem preconceito, Joaíma sem homofobia. Muito obrigado a todos. Está aí, vocês podem observar os melhores detalhes aí através do YouTube. Valeu?